seu Moto G2 XT1069. Nós instalamos TWRP, nós fizemos root, agora nós vamos desfazer root no seu Moto G2. Então, vamos pro vídeo. Viu aí o procedimento feito passo a passo para você ter sucesso no seu procedimento? Nos acompanhe no Instagram e continue acompanhando o nosso canal, porque todo dia tem um vídeo novo aqui. Caso tenha alguma dúvida, deixe aqui embaixo os seus comentários no momento oportuno. Nós vamos responder para você. Fique com Deus, até o próximo vídeo e aquele abraço! O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Chacrinha contigo.